desistir jamais! Filha, vou levar a tia Andréia à fisioterapia aqui ao lado. Dentro de uma hora viremos buscá-la. Tá certo, papai! Até mais, tia Andréia! Divirta-se na aula de balé, querida! Obrigada! Oi, Flora! Puxa, não sabia que a sua mãe era paraplégica. Aquela não é a minha mãe, é a minha tia. E ela ficou assim desde que sofreu um acidente no ano passado. Que triste! Pois é, mas ela parece feliz. Puxa, eu não conseguiria viver sem andar. Eu também não. Por isso, precisamos dar valor a todas essas coisas que nem percebemos no dia a dia, não é? É verdade. Oi, Flora. Está tendo dificuldade? Eu não consigo, professora. É muito difícil. Não é não, querida. É tudo uma questão de treino. Faça esse passo para eu ver como se sai. Segure na barra de apoio. Assim será mais fácil. Agora, repita o movimento. Vamos lá, Flora. Você consegue. Agora é pra valer. Ai, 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 ai. Que dor. Ah! O que aconteceu, filha? Estava treinando pra ficar na ponta dos pés. Mas não consigo aguentar por muito tempo. Talvez eu possa lhe ajudar, minha querida. Mas como, tia, se a senhora... Filha! Não foi nada. Ela só foi sincera, como toda criança. Mas vamos lá fora que eu vou lhe mostrar como ajudá-la. Sabe, Flora, a vida coloca desafios em nosso caminho para nos tornar pessoas mais fortes. No seu caso, você precisa ganhar resistência. E para isso, é necessário treinar muito. Mas como eu vou fazer isso, tia? Segure nas cordas do varal para conseguir ficar na ponta dos pés. E vá soltando seu peso aos poucos para se acostumar. Consegui! Muito bem, minha querida. Agora basta treinar mais. Tenho certeza de que na próxima aula já estará mais confiante. Obrigada, titia. Olá, Flora. Como está? Muito bem, professora. Eu treinei bastante e agora já consigo ficar na ponta dos pés. Que bom, minha querida. Mostre pra gente. Pra mim chega, eu desisto. Então, Flora, como foi a aula de balé hoje? Eu pratiquei muito como a senhora ensinou, mas não deu certo. Por que não? Porque eu caí e todas as outras meninas ficaram rindo de mim. Por isso eu vou desistir do balé. Mas qual o problema em cair? Cair é a pior coisa que pode acontecer, tia. Não é não. Sabe realmente qual é a pior coisa que pode acontecer? As meninas rirem de mim? Não. Quebrar a perna? Também não. Puxa, eu não consigo pensar em nada pior do que isso. Quer dizer, só se eu não conseguir mais andar, como aconteceu com a senhora. Flora! Desculpe, tia. Está tudo bem. Mesmo assim, você errou. Perder o movimento das pernas ainda não seria a pior coisa que poderia acontecer. A pior coisa que pode acontecer a qualquer pessoa é perder a fé e desistir. Mas nunca é tarde demais para se levantar e começar de novo. Após meu acidente, pensei que não fosse conseguir seguir em frente. Mas então eu lembrei do exemplo de perseverança que o Senhor Jesus nos deixou. Perseverança? Sim, perseverar significa não desistir do seu objetivo.
O Senhor Jesus é o nosso maior exemplo de perseverança. Mesmo sabendo por tudo aquilo que sofreria para nos salvar, Ele não desistiu. Por isso eu me espelho nele e não esmoreço nos exercícios que tenho que fazer para voltar a andar. Mesmo que estes sejam bastante cansativos e até dolorosos às vezes. Temos que perseverar e ter fé, pois está escrito no Evangelho de Mateus: aquele que perseverar até o fim, esse será salvo. A senhora está certa, tia. Não posso desistir. Amanhã eu vou tentar de novo, mesmo que meus dedinhos fiquem ainda mais machucados. Seus dedinhos estão machucados? Deixe-me ver. Filha, você não está usando a ponteira de silicone na sapatilha que lhe dei? Ah, mãe, eu achei que não precisava. A grande maioria das bailarinas usa pontas de silicone para proteger os dedos, minha querida. Puxa, como eu fui boba! Vou já arrumar minhas coisas. Amanhã é dia de balé. Que bom que você voltou, Flora. Obrigada, professora. Pronta pra começar? Prontíssima!